Fala, meu chuchu, tudo bem com vocês? Estamos aqui no stand-up, galera, e tá um PVP frenético. Aquele ali já é meu. Matei. Tem outro ali, ó. Caramba, tá um PVP. Pro killer, morri pro... Então vamos que vamos, galera. Vamos abaixadinho aqui, ó. Abaixadinho aqui, assim, ó. Matou um. Matamos outro. Fila da mãe. Bom, matamos na PT, galera. Morremos de pistolinha. Que humilhante. Eu não aguento isso. Vamos matar aquele ali. Bosta, o caixote não deixa. Derrubamos. Estamos só de camper aqui, galera. Outro lá. Derrubamos mais um. Bom, é, derrubamos. Filha da mãe, Costinha. Seu noob. Bom, galera, vamos de pé noventinha aqui. De pé nojentinha, né? Derrubamos mais um. Vai, seu merda, sai daqui. Cara, meu próprio time atrapalhando. Derrubamos mais um. Mais um. Vamos que vamos, galera. O PVP aqui tá frenético. Vamos invadir, sem medo. Cuida costinha, seu noob. É nosso, sai daqui, seu merda. Bom, galera, invadimos. Filha da boa, é papo meu que. Mas seu lixo, ó, nasceu lá, nasceu lá. Escondeu. Opa. Esse é nosso, esse é nosso, esse é nosso. Morre não, lixo. Olha, o cara matou nós dois e não morreu. Lixo. Bom, galera, vamos parar de andar agachadinho. Vamos ali, ó. Esse é nosso, hein? Esse é nosso, esse é nosso, esse é nosso. Tá no papo, levei. Tal de pro killer. Lixo. Bom, galera, nós estamos em primeiro lugar. Tô em primeiro lugar. Opa, mais um. Opa. Eu gosto das costinhas. Mais um, mais um, mais um. Opa, mais um. Opa, mais um. Opa, mais outro. Mais um, mais um. Triple kill. Triple kill, triple kill. Headshot! E o Coxinha me matou, seu noob. É fraco, pegando Coxinha é fraco. Que ninguém pega Coxinha não, rapaz. Aqui não bate de frente. Aqui é o PCC. Aqui é Brasil, Brasil. Vou colocar aqui, ó. Brasil, porra. Pronto, nós enviei, ó. Brasil, caralho. Aqui de penogentinha, rapaz. O cara papou meu kill, velho. Detonei o cara, não. Se esconde não, lixo. Vai tomar bala. Minha P90 tem 180 bala, rapaz. Terminou a partida e eu matei. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Fica em primeiro lugar, 15/5. E bom, galera, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Compartilha esse vídeo e é nóis, família. E fui!